festa continua, mas na verdade ela começa. Começa com uma nova página, um novo ano, com novas esperanças, renovando. É isso, é um momento difícil para todo empresário no Brasil. É um momento especialmente difícil para a mídia. A mídia sofre, a primeira parte que é cortada quando tem uma crise econômica é a mídia. Mas a gente tem que acreditar, a gente acredita no país, a gente acredita no mercado de comunicação mineiro, né? A gente acha que a gente só vai conseguir mudar a situação das empresas e melhorar o faturamento delas se elas se exporem, se elas mostrarem os seus produtos, as suas oportunidades. Então, por isso que a gente fez essa festa, para lançar, para mostrar coisas novas, para reunir os amigos, para abraçar os amigos. É muito bacana, estou muito feliz. É uma festa de celebração e de gratidão por todas as relações que a Band Minas tem aqui na cidade e no estado. Isso é fruto exatamente do espírito mineiro que o paulista incorporou e que, de repente, abre exatamente a cozinha, abre a casa. Aqui tem uma grande família que acredita exatamente nessa sinceridade, nessa transparência. Sem dúvida, esperança que as coisas vão melhorar. Obrigado pela oportunidade e pela renovação que você sempre traz para a sua equipe. Obrigadão. Obrigado. Tchau. Conseguir reunir essa quantidade de gente, amigo, cliente, agências, um evento na casa dele, poucas pessoas que têm essa habilidade e ele realmente, com a juventude dele, tem essa energia para fazer isso, tirar as pessoas de casa num sábado para falar de negócio, para ver a grade da emissora, para comemorar, para se rever. A Band vem aí com força total esse ano aí. Tem, a gente tem um lançamento para ser feito agora, na grade nacional, no prime time, já com o mesmo sucesso replicado no Masterchef, Pesadelo na Cozinha. Na próxima semana, ou até mesmo hoje, talvez o Zé já conte algumas novidades do que a Band está trazendo nas noites de prime time. O que a gente já tem também da tarde no futebol, a gente manteve que é o melhor campeonato do mundo, que é o Campeões da UEFA. E a grade nacional está sendo bastante reforçada e vai ser falada hoje e na semana que vem para o Brasil inteiro. O Everton, no bom sentido, sobrou para nós, né? Ainda bem, né? Ainda bem. Com a economia derrapando, o país do jeito que está, um monte de empresa de comunicação demitindo e a nossa lançando dois programas, bacana, né? Ainda bem, um para você e outro para mim. Agora, seria segredo, né? Não sei porque que vazou. Eu não falei nada. Esse é o script, gente. Nós vamos ter que, ao pé da letra hoje, passar daqui a pouquinho, não só aqui, mas no dia a dia do programa. Mas é um prazer, né, agregar conteúdo à Band dentro exatamente da pauta do Zé, que se renova a cada dia. E a gente na esteira, nós que somos mais velhinhos que ele, né? Na esteira dele aí. Eu sou um pouquinho. Um pouquinho. Porque a minha carcaça... Eu sou muito. Não. Mas é que a minha carcaça não é tão boa, mas o motor tá bombando, 6 canecos. O Brasil Gente, ô Paulo, o Brasil Gente é um programa que veio mudando o conceito. É um programa que explora em outras praças, e aqui também já explorou, violência, sangue. Dizem, eu não acredito, que notícia ruim é que dá audiência. Mas não é. Eu não fico atrás de notícia ruim, né? Então, eu não acho que seja. Então, o programa mantém o nome, o programa mantém a plástica, mas o programa muda conceito. Então, a gente vai trazer coisas boas no final da tarde e no princípio da noite. É o que faltava. Não sei se vou ter oportunidade de falar do meu. Também fui contemplado, é o DNA. Iniciativa fantástica, como eu disse no início desse nosso papo. Num período em que muita gente reclama, a gente acelera, né, Paulo? A gente está acelerando, a gente está buscando coisas novas. Crise, pé na curva. Exatamente. E outra coisa, o mercado, ele pede coisas novas, né? E a gente está apresentando coisas novas. O DNA é uma pegada diferente.
Ah, mas é só mais um programa de entrevista? Não, não é só mais um programa de entrevista. O conteúdo da entrevista vai ser muito interessante, né? E o Brasil Urgente é a mesma coisa, a mesma coisa. É, nós vamos abandonar um pouco o lado violento da notícia e trazer coisas boas, prestação de serviço, entretenimento, informação, obviamente, não vamos deixar a informação de lado. É o DNA do Brasil Urgente, nós não vamos abandonar. Mas vai ser um programa gostoso de se ver no final da tarde e no princípio da noite. Sucesso aí. Obrigado. Obrigado. Obrigadão, obrigadão. Rossi, né? Louis Vuitton Hennessy, a Chandon aqui, Belvedere, sempre bom, boa companhia. Só tenho a agradecer a esse público maravilhoso seu, a esse público maravilhoso da Band, ao público maravilhoso que está aqui. A Louis Vuitton Moët Hennessy agradece e poder brindar com você Chandon e Belvedere numa tarde super maravilhosa aqui no condomínio. Esse mercado mineiro significa muito para vocês, não? Sim, o mercado mineiro vem crescendo cada vez mais e é representativo hoje o terceiro mercado do Brasil. E temos todo um olhar estratégico para Minas Gerais nesse mercado de luxo. Hoje comemoramos no Brasil o ano inteiro. Obrigado. É prêmio na tarde de hoje aqui do Retiro. Obrigado, Paulinho. O brinde maior vai ser daqui a pouco. Um abraço. Isso aí. Tchau. Zé Saad, é um presente que a Band deu para Minas. Uhum. A Band já tem aqui uma presença há décadas, uma atuação muito forte em Minas Gerais, uma presença muito interiorizada, forte em Minas, mas nos últimos anos, a presença do Zé Saad, primeiro no Triângulo, onde ele ficava em Uberaba, e depois, em especial aqui em Belo Horizonte, dirigindo todo o estado, para nós é uma bênção. Porque ele, apesar de paulista, ele tem, parece que no sangue, a gene mineira, ele conseguiu colocar em si os valores, as tradições, a trajetória de Minas Gerais, valorizar a nossa cultura, a nossa identidade. É uma pessoa especial. Ele conquistou plenamente todos nós mineiros. E a Band cada vez mais se fortalece no estado, graças ao seu trabalho, à sua equipe, à simpatia extraordinária que ele tem e de todos aqueles que colaboram com ele. Salve ele, prazer em vê-lo. Obrigado, Paulo. HH Pione, o nosso céu, sempre presente em todo evento que tem gente que faz e acontece. Prazer estar aqui, mais um evento prêmio, assinado pela Band, aqui é a cara do Zé. Prêmio, combina com HH Pione, combina com Câmbio Pione, combina com American Airlines. É por aí, lado a lado, é isso? Isso aí, Paulinho, parceiro de muitos anos. E você está sempre com a gente, nós estamos sempre com o Zé. Você me apresentou o Zé, fizemos uma amizade muito grande. Você já estava na Band, mas quando você me apresentou, Zé, os nossos leques se ampliaram de business, de negócio. Eu estou muito satisfeito e demais. Essa programação nova, eu não podia deixar de te cumprimentar, porque eu conheço desde quando você começou, querido. Tudo bem, gente? Marina, Gustavo, bom exemplo do Zé hoje, aqui do Alto das Montanhas para todo o Brasil. Bacana estar aqui hoje? Sem dúvida, uma festa linda. O Zé tem promovido festas assim, lindas, reunindo as pessoas aqui. Que isso faz assim, com que enturne mais pessoas, é uma ótima experiência, sempre bom. E o Gustavo? Gustavo é um ótimo exemplo também. Eu, se não fosse mineiro, ia ser danado da vida, porque com as montanhas que nós temos, não precisa de mar, não, né? Já disseram, não precisa de mar com montanhas como essa. E aí você faz uma sala que é uma janela única para as montanhas.
Eu tenho que cumprimentar essa. Só não vai mergulhar lá, né, Gustavo? Vai mergulhar nas montanhas. Mas montanha a gente sonha. Eu sou pena, então eu posso voar, né? Posso voar e sonhar. Não vai na dele não, viu, Marcos? Você é doido, Gustavo. Prazer em vê-los aqui. Um grande abraço. Prazer tê-los aqui na Band. Aqui. Obrigado, obrigado, obrigado. Bem-vindo, né, Zé? E bem-vindo com a nova programação da Band. Excelente, é um grande prazer participar dessa confraternização que marca essa nova programação da Band. Pelo José Saad, que não é mais paulista, ele já é mineiro há muito tempo, e ele, com toda a sua integração, sua simpatia, com a sua interação com os valores de Minas, que você falou, ele trouxe também, nesses últimos anos, uma Band ainda mais mineira, não é? E isso é fundamental, acho que é por isso que estão todos aqui, confraternizando com ele, pessoas de todas as áreas, de todos os setores, da economia, das artes, da cultura, da política. Mulheres bonitas! Mulheres bonitas, todos confraternizando com José, porque ele fez por merecer. Ele trouxe a Band para mais perto de Minas Gerais. Isso para o Estado é muito importante, Paulo, porque a comunicação, você é de comunicação, eu sou de comunicação, é fundamental você estabelecer os laços com a comunicação, expandir a comunicação para mostrar Minas, não só para os mineiros, mas também para todo o Brasil. E isso a Band tem feito de maneira extraordinária aqui nos últimos anos, graças a profissionais como você, e graças à visão do José Saad, que está dirigindo de maneira esplendorosa essa televisão aqui no estado. Prazer em vê-lo. Grande abraço. Um abraço. Patrícia, fazendo e acontecendo. Aqui só tem marca prêmio, gente bonita, gente que faz e acontece. Graças a Deus nós estamos aqui, você emprestando o seu talento aqui. Uma boa gastronomia. Para uma festa dessa, o que você trouxe aqui para esse povo bacana aqui hoje? Trouxemos um cardápio totalmente novo, com muitos ingredientes saudáveis, uma nova visão, com muita fruta, legume. E honrando aí essa oportunidade de estar junto com você, com a Band. Em nome da Band, obrigado a você aí. Obrigada a você, e a turma só alegria aí hoje. É então. Verdade. Prazer. Tudo bom. A Band é uma super parceira nossa da ProBrasil. A gente tem feito vários projetos com ele, num pensamento macro e bem estratégico para todos os clientes. A gente já está hoje com o nosso cliente Santa Amália, desde 2014, patrocinando o regional do Masterchef em 3 regiões. E aí a gente agora está querendo expandir isso e partir para ações nacionais. A gente tem todo um apoio da Band junto com a gente na defesa e na conquista desses clientes. Isso tem feito toda a diferença. Eu acho que a gente está no momento sempre de se reinventar e de pensar coisas novas. E a Band está aí sempre com a gente nesses projetos. Prazer em vê-lo. Muito obrigado, então. Obrigado. Muito obrigado. Mandou bem, hein? Dá nada. Estou com a Flávia aqui, o Renato. Leia-se o quê? Diamond Mall. BH Shopping. Acho que Belo Horizonte está precisando desse upgrade aí, né? Esse é o clima aqui do Retiro hoje, não é isso? Sim, esse é o clima e a gente está doido para ver as novidades que vem por aí, né? Estamos doidos para ver a programação nova. E a gente acredita muito no grupo e nos projetos do grupo. E a gente tem certeza que vem coisa muito legal aí. Que a Flávia conseguiu falar tudo, realmente a gente está aqui para prestigiar a Band, essa programação, o BH Shopping parceiro. Tamo junto aí na nova programação da Band.
O Zé mandou muito bem. Primeiro essa casa maravilhosa, né? Que eu vi ela na obra, tava no concreto e ficou uma coisa de louco, né? Com essa vista maravilhosa. E o Zé jogando o mercado para cima, como sempre, né? Lançando a programação para 2017 da Band, com novidades, né? E com todo o mercado aqui, publicitário, empresários e amigos aqui presentes, para a gente poder comemorar um início de ano melhor, né? Abraço. Abraço. Participar dessa festa também, fazer isso tudo em pop art também, foi assim, um belo de um presente que o Zé me deu, né? E esse presente aqui que você trouxe para a festa? Quem é que apresenta aqui? A gente já conhece a doutora? Doutora Marcela Matos. Marcela Matos é minha filhada, você sabe disso. Parabéns para você. Você está em qual clínica? Estou na Lumina Laser e eu estou com consultório próprio, Marcela Matos, clínica de dermatologia. Está atendendo São Paulo, Rio e Minas. Espero que não tirem ela de Minas. Beijão aqui, beijão. Beijão, Nel. Agora, Lígio, você que é porta-voz sempre aqui das profissionais da área aqui. Bela casa, né? É verdade. O lugar já é maravilhoso, né? Uma vista incrível e a arquitetura está valorizando o entorno. Muito bacana e uma festa ótima também. Vamos ouvir vocês. Prazer. Ângela Drummond, parceira da Impacto, ela que faz e acontece, está aqui hoje também representando a MRV. O mote aqui, o norte da história aqui da Band, do nosso José aqui, que bola para cima, se o mercado tá cozinhando, vão acreditar no país, vão acreditar no mercado publicitário, vão lançar a programação nova. É por aí, né? É por aí que tem que andar. Como não tem crise para a MRV, a gente está de vento em popa. Agora só gente bacana aqui, né? Nossa, Zé brilhou, viu? Agora vai brilhar, nossa, né? Gente que faz e acontece, não é isso? E gente otimista. Isso. Prazer, é? Querido. Tchau. Beijo. Obrigado. Eu vou lá de cozinhar com uma turma de crianças extraordinária. Eu vou chegar nessa casa novinha, inauguração dessa casa extraordinária, maravilhosa. Seu som, essas pessoas tão bonitas. Parece Natal. Não, completamente. A gente só sente alegria, só coisa boa, novidade. É muito importante esse mercado precisar de novidade. Eu acho que eles estão fazendo muita coisa nova aqui em BH. É ousadia. Precisa de ousadia, senão não funciona. Ah, hoje, se der uma palavrinha aqui, o que você vai dizer para os mineiros aqui hoje? Para todo mundo aqui? É. Aproveite essa festa e bota o tompeiro, que o tompeiro é vocês. Prazer, cara. Obrigado. Acho que aqui hoje tem um pouquinho do espírito do nosso prefeito Calil, né? Eu acho que é por aí que Belo Horizonte está precisando, um upgrade, né? O Zé hoje lançando, acreditando na cidade, acreditando no mercado publicitário, acreditando que gente pode, que gente é para ser feliz. É isso, Paulinho. Você é meu amigo há muitos anos. É exportar Belo Horizonte, né? Belo Horizonte é uma cidade maravilhosa, a gente batalhou tanto aqui. E incrementar os negócios, o turismo, o lazer. E você é um porta-voz disso aí, para poder mostrar as belezas dessa cidade. Vamos fazer o que é necessário, vamos fazer a cidade funcionar. E alegria. O nosso programa que vai entrar isso aí, vou te levar lá para você falar do seu DNA. Beijo. É lindo. Essa festa maravilhosa, acho que é um sábado. É tudo de bom. Fenomenal, marcante. O Jacquin Masterchef, que a gente está. Dando apoio. Juntos aí, apoiando. Agora o José Saad é um fenômeno, é um caso à parte, é um cara maravilhoso, querido. É, nós somos primos, porque somos descendentes da mesma raça, né? Somos libaneses, ele é sírio e libanês. Mas independente do sangue, a pessoa que é o Zé, ele é querido por todos aí. Prazer. Prazer, Rebelo. Com Deus, querido. Obrigado.
O José, quando nos conhecemos, me perguntou se eu faria a casa dos sonhos dele. E eu me dediquei com ele a fazer essa casa. Que começou com uma ideia e foi evoluindo, foi crescendo e foi se transformando nessa casa que você vê aqui agora e que é muito perto da casa que ele sonhou. Eu fico feliz de ter participado disso com ele. O conceito da casa tem a ver com o lugar onde ela está. Foi colocar a vista dentro da casa. Colocar a casa o mais perto possível da paisagem dela, porque é um privilégio. É um lugar que tem um visual que muda todos os dias e que deveria estar mais dentro da casa ainda do que fora. A gente tem uma relação muito forte com a Band, sempre nos apoiou muito, foi uma das nossas homenageadas com a medalha da FAENG, porque sempre apoiou o nosso setor. E aqui hoje uma festa linda, maravilhosa, de muito bom gosto, reunindo todo o público belo-horizontino da comunicação e os clientes. Muito bacana. Boa parte da sociedade mineira aqui presente, formadores de opiniões, líderes empresariais, líderes do setor público. Então, para o Cid Malhas, é muito relevante estar aqui com vocês hoje. O Zé é um senhor anfitrião. Festa na casa do Zé, sempre alegria, ele é um cara muito bacana, né? Eu acho que a gente tá precisando disso, né?